Voltamos, bom dia, domingão, sol, chuva, não sei. Por quê? Porque a gente gravou antes. Mas como foi seu sábado depois do Qualifies? Ah, foi de praia, né? Aproveitei Copacabana, tomei uma caipirinha, foi maravilhoso. Eu fui na festa da empresa, não dormi direito. Vamos dar um pouco de espaço para Maria. Maria não, praticamente não falou nada ontem. Como foi seu sábado, Maria? Foi muito legal. Excelente. Vamos lá, então. Onde está? Bom, está aí a classificação. Até aqui o Mini, Mustang e o DB5 todos empatados com 28. Equilíbrio monstruoso. Muita competitividade nesse torneio, hein? Estou impressionado com o desempenho desse carro. Muito bacana, Stingray e Civic ali empatados também com 21, já uma certa distância, né? Parece que na final vão ficar esses três primeiros aí nessas últimas três etapas. Ah, não sei não, hein? Esse Stingray tá buscando. Ah, vamos ver. E o Vantage, chega? Chega de correr, né? Chega de correr, né? Acho que existe. Aposenta. Ainda no entre os top 10, ainda tem um destaque do Lamborghini que venceu uma corrida. E de lá pra cá tá largando os bets, né? Tá acreditando, né? Seguido ainda dos dois droids, que tendem a passar deles, mesmo ainda não tendo uma vitória. Né? É uma equipe equilibrada, né? Estão iguais. Iguais, muito bom. Empatados. A melhor equipe, né? De acordo com a nossa comentarista. E é o favorito. Uau! Aí acaba a classificação. Aí a praia, que beleza, gente bonita, povo bonito. Aí a classificação de equipes. O Mini em primeiro com 40 pontos. Os droids, como a gente disse, muito equilibrada a equipe, né? Os dois bons números com 36 ali, somando os dois. Honda 35, depois 34, 34 os Fords e os Corvettes. Aston Martin com um carro praticamente correndo. Mas pra trás, Chevelle e o Rangers Passing, culpa do Viper também, né? No final. O Viper não tem colaborado com a equipe, e o V8 também, né? Então fica complicado para as duas equipes correndo praticamente com um carro só. O Chevelle também decepcionante. Apesar que os dois ainda têm um certo equilíbrio aí nas corridas. A Aston Martin ainda tem chance de ganhar o título individual de piloto, né? Mas de construtor isso é difícil, né? Olha o Cristo. O Cristo hoje não tava sambando tanto. Hoje tá um pouco mais tranquilo. E aí as quatro corridas que a gente vai ter. E vamos lá pra primeira já. A primeira é o Viper, os dois Corvettes. E é um Aston Martin? É, o DB5, e ganhou, né? Aston Martin. Então, segunda corrida com os dois Chevelles. O Cooper S e o Civic. Chevelle 69 ganhou. Tranquilidade. É a terceira corrida agora. Dois droids, Lamborghini Mustang e o Mustang termina na frente. Moscando a posição do título, né? E agora a última corrida tem Escort, um Mini, um Civic e um Aston Martin. E vamos ver quem leva. Muito drama para essa quarta corrida. Foram todas rápidas, essa. Os juízes estão demorando para dar o play. E foi o Mini. Não, o Mini não, desculpa. O Escort. Ah, o Escort venceu. Segunda fase. Olha aí. Tá. Aí a segunda fase, a corrida 5. Vipers, Civic, Mini S, Greenwood. E nas corridas 6, Lamborghini, V8, Type R e Vantage, disputando do nono ao 16º lugar. Ao nono e o décimo ponto. É isso, né? Exatamente. Corrida número 5. Então, quem perder já tá eliminado, quem chegar ainda tem chance de ganhar um ou dois pontos, pelo menos. Corrida 5, o zoom maroto, tirou o zoom maroto, foco, saiu. Civic. Civic.
Corrida 6. É legal que a gente nem lembra de baixar os marcadores. A gente vai no olho. Ah, olha aí, ó. Lembrou. Amigo, você não avisa, né? Os juízes estão dormindo. Essa foi muito rápida. Eu não consegui fazer. É, vai ter que chamar o VAR. O VAR decidiu que alguém ganhou. Alguém ganhou. Muito bem editado. Ah, um espetáculo. Mas, ó, foi importante que você não paquinha. Ó, corrida 7, já vamos saber. Ah. O presidente contra o Greenwood foi só quem ganhou, hein? O Vantage vai pontuar. Os dois vão pontuar, o Vantage vai chover, né? Tem um ponto, pode terminar com 3 pontos na temporada. Vai estragar a praia da galera. Que espetáculo. E vamos lá. É o Greenwood, né? Com ele. E o Greenwood levou a melhor. Ganhou 2 pontos. Era previsto, né? Mas ele, o Aston Martin pode ir pra casa dizendo que dobrou sua pontuação na temporada. Agora que corrida é essa? Ah, obrigado. Vamos lá, terceira fase. Três. Agora do quinto ao oitavo. Stingray, R2. Ah, eu perdi quem é mais. O Corvette 69, não. Chevette. É o Stingray, R2, Morris e o Chevette 70. Ah, boa corrida. Vamos lá, vamos ver quem vai ganhar mais pontos, quem vai ganhar menos pontos. É igual a telecena aqui. Parou, Maria dá ok. Ok. Foi? Não sei, não. O Chevelle. Não, Chevelle não, desculpa, Corvette. Corvette, sim. Vendo rápido aqui, Corvette chegou foi na frente. Foi bem rápido, tivemos que fazer uma conferência. Olha lá, tá até o juiz ali colocando nas posições certas. Ele está meio gordo. Sem preconceito. Não, eu achei bonito. E aí a grande final agora, serão em 4 etapas. Quem que são os corredores? DB5, Escort, Chevelle 70 e o Mustang. Quem que é o seu favorito pra ganhar essa? Eu apostaria aí no Mustang. Fez uma primeira corrida muito boa. Aí eu vou no companheiro dele, o Escort, que também foi muito rápido. Vamos ver os dois vermelhos aí. O Arid. Vamos lá. Serão 4 corridas, né? Primeira corrida, isso. DB5 em primeiro. DB5, Escort, Chevelle e Mustang. Seu Mustang, que Ziquei. Vergonha. Ziquei. Zicou o cidadão. Tem uma criança ali, hein? Eu tô vendo a cabeça de uma criança ali ao fundo. Tá invadindo. Mas você vê que é um evento família, né? Um evento que as crianças participam. Daqui a pouco aparece o cachorro latindo. Isso aqui é importante. O cachorro caramelo, tem sempre cachorro caramelo. A cara do Brasil. Ah, é sim. É um evento pro povo, né? Vamos lá pra segunda etapa. Foi o DB5 de novo. 50%. Tu vai ter um replay? Não. A gente não tem um replay, a gente teve a terceira corrida já. Já foi a terceira? Nem sei quando foi. É, eu vi um vermelho passando em primeiro. Olha aí. Mustang. Agora vamos pra quarta definitiva. Erradinha. O DB5 ganhou 2, Mustang ganhou 1. É, mas o DB5 tá na vantagem já, né? Porque o Mustang foi em último. É, aí no, na soma total da pontuação é. A não ser que o DB5 chegue em último, né? É, pra empatar e talvez puxar uma quinta corrida, talvez. Eu tenho que verificar com, no regulamento, mas primeiro vamos ver a quarta. Mas puxou etapa. O caderninho lá, pode ser que sim. Vai descer as plaquinhas? Não vai, é uma preguiça. Vai. Vai no olho. Matando o Belão. Mustang vira em último. Escort vence DB5 em segundo. Vamos pro final. É o vencedor da etapa, né? Na soma em geral. É, venceu tranquilamente, né? Escort em segundo, talvez. Vamos. Chevelle depois do Mustang. O Mustang 3 vezes em último. Como é que ele conseguiu ganhar uma nesse lugar? Foi muito mal, né? E aí a classificação do GP? O Aston Martin, DB5 em primeiro. O Escort realmente em segundo. O juiz validou já. É, resultado oficial. Exatamente. Chevelle em
terceiro, o Mustang acabou ficando com a quarta posição. Não é uma posição ruim, mas perde aí um... pontos importantes pro campeonato. É, são essa vantagem aí que o DB5 abriu agora. Vai ter que tentar reverter nas últimas duas etapas, né? Pior ainda pro Mini, que também tá disputando o título e ficou lá embaixo. Exato. Stingray fica em quinto colocado com 6 pontos. R2D2 em sexto. O Chevelle 70 em sétimo. Mini, como você comentou, ficou ali com 3 pontinhos só. Greenwood com 2 pontos na mesma posição. E em décimo, o milagre do V8 Vantage. Finalmente, né, dobrando aí a pontuação dele na temporada. E sem nenhum ponto, os dois Hondas, os dois laranjas, o BB8, para alegria da nossa comunidade. Merecido. E o Cooper S. O Mini não foi uma boa etapa pro Mini, né? Que tava na liderança da pontuação por equipes. Agora vamos ver como é que tá. É a classificação individual. O DB5 primeiro com 40. O Mustang já ficou 5 pontos aí atrás. 35, estavam empatados. O Mini também estava empatado, agora tá com 31. 9 pontos, uma grande vantagem que o DB5 abriu, né? Depois vem todo o bolo brigando. Stingray, Chevelle, R2, F, o Aventador, que teve um bom resultado na última etapa, mas hoje não repetiu. Já perdeu duas posições da VP passando para agora, né? É, mas difícil, né? Ganhou uma etapa, mas não tá, vem mas... participando bem nas outras, né? Por isso que tá ali no meio. Olha o Vantage aí, ó. Dobrou. Dobrou o ponto, isso é 100% do aproveitamento. E equipes agora? Aí, a equipe dos Fords assumem a liderança. Não, o Mini foi mal, agora abaixo ali, 43. Corvette e o Aston Martin empatados. Chevelle, Droids, Honda e os últimos laranjinhas. Não fizeram bonito hoje. Foi um bom GP pro Chevelle, né? Conseguiu algumas posições aí. Um bom salto. Foi legal. Aí agora é. A gente até um spoiler rápido da próxima semana. Tem time que vai correr em casa, né? E pra vocês que estão esperando o lançamento aí dos cinemas nessa quarta-feira, teremos eles correndo em casa em Tatooine. É isso, Zô? Exatamente. A primeira corrida da série. Galáxia. Fora da Terra. Fora do planeta. Espetacular, hein? Eu não sei nem como é que a gente vai fazer a nossa abertura com o Globo, por exemplo. Eu não sei nem aonde vai aparecer, se vai numa estrela distante. Vamos ter que aguardar a próxima semana para descobrir. Ah, far, far away, né? Vai ser bacana. Queria agradecer todos a presença, por terem nos assistido hoje. E até a próxima. Um grande abraço! Não vai mandar abraço? Tá de mal? Pô. É pra eu dar essa? Não precisa abraço. Agora também. Não, então agora vamos despedir. Um abraço a todos, não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o like e compartilhar com o amiguinho. Um abraço também pra... fazer isso aí, legal. Um abraço também pra Maria. Me tiraram da festa da firma. Para isso.